Loja nova no ShopTour? Nova no ShopTour, que você conhece com certeza. J Tapetes, uma loja enorme aqui você encontra. Olha, se você está decorando sua casa, venha, converse com a equipe da J Tapetes, porque vale a pena. Tudo bom, Paulinha? Tudo bom, você também. Tudo já. Eles estão numa super promoção. Como tem muita coisa, eu vou começar mostrando no ato. Olha, carpete. Você quer ver carpete? Essa aqui é uma opção. Esse aqui é um carpete americano, Rolitex, carpete importado, né? Tem Scott Guard, tratamento para antipó, antimancha. 100% nylon, Paulinha, é isso? 100% e nylon. E tem garantia? 5 anos de garantia. 5 anos de garantia, tá? Ó, colocado, você paga 50... Não, 50 não, eu tô viajando aqui. Você paga R$17,90 o metro quadrado. Você ouviu? Colocado, R$17,90. E se você quiser outra opção, olha aqui, ó, tá vendo essa faixa aqui? Eles estão com uma promoção com carpete Tabacou. Você comprando acima de 50 metros quadrados de carpete Tabacou, você ganha um? Um aspirador de pó. É, que legal, promoção simpática, né? Vamos pra cá, olha aqui, ó. Isso aqui é outro amigo meu, Zé Paulo. É Zé Paulo, acertei, né, amigo meu? Tá de pele, isso aqui é o quê? Em copel? Em copel, com pele de carneiro natural. R$58,90 o metro quadrado, preço de fábrica. R$58,90 o metro quadrado, preço de fábrica, legal mesmo. Deixa eu ver onde é que eu tô, que eu tô meio perdido, gente, que medo. Ah, vou falar de cortina, quer ver cortina? Olha, cortina, aqui eles têm cortina de alto padrão pronta, você vem, compra, leva pra casa, é só furar a parede. Só instalar. Né? Só pra você ter uma ideia, tem metragens diferentes, olha, R$1,80 por 2, você paga R$49,00, tá? Eles têm poucas unidades, se quiser tem outras, ou tem R$2,80 por 3, né? Tem. Venha conversar. E aqui, ó. Tapete chinês é o látex importado, aquele em relevo. Você tá fazendo quanto metro quadrado, Paula? R$69,90 o metro quadrado. Então, meu, vale a pena. Tá, vão estar no domingo para te atender aqui, das 9 até as 6, promoção esse final de semana, até sexta-feira. J Tapetes, Avenida Santo Amaro, 3575 no Brooklyn. É Brooklyn? Isso mesmo. Brooklyn. O telefone aqui é o 536-4011, não perca.